Assim como nos dias de verão, o calor do coração nos enche de paixão. Sorrisos e alegria contaminam nosso dia. Somos felizes e somos tristes, tudo numa vida só. Observe como é espetacular esse mundo em que vivemos. Com experiências e sentimentos, todo dia aprendemos. Cada um deveria ter a oportunidade de viver intensamente, assim, para valer a pena. Por amor ou por paixão, pelos amigos ou pelo irmão, uma pessoa especial há de haver para você. Ame e não tema a sensação, assim como nos dias de verão tem a liberdade de expressão. Sorria, cante, grite, seja o que você quiser. E aproveite cada segundo do presente que é viver.